Salve rapaziada, tudo bom com vocês? Exatamente, tá, galera. A notícia boa que todo mundo queria. O passe de batalha não vai aumentar, tá? Então, para quem tava com dúvida, tá bem aí, tá? Então, como vocês viram, o valor não vai ter alteração do passe de batalha. Sei que uma parte de gente tava com medo, tal e tudo. Mas ó, tá bem escrito aqui, ó, para quem quiser, tá, gente? Preço constante, bônus duplo, Ó, é o que queremos enviar ao Code Guerreiro sobre a oitava temporada. Vamos aguardar para os próximos, tal, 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 tal. Beleza, galera. Isso é o que todo mundo queria. tá? Então agora vocês já sabem que não vai ter alteração nenhuma no passe de batalha. A única coisa que continua é aquela questão lá do valor, né? É Alguns pagam 360, outros 540, outros 440. Isso aí era uma coisa que devia deixar todo mundo, né? 360 mas em relação ao valor mesmo com quatro personagens não vai ter reajuste tá então isso aí é um alívio porque muita gente está com um CP contado eu também tô com CP contado acho que eu tô com 380 CP então gente melhor notícia que eu podia receber hoje né é o melhor passe de batalha quatro personagens arma nova vindo para o mobile, e agora, saber que o valor não vai aumentar? Pô, gente, a melhor notícia. Já comecei o dia já mais aliviado. Agora que chega sexta-feira, né? Pra gente poder comprar o passe sem preocupação nenhuma, né? Afinal, valor a gente já sabe que não vai aumentar, né? Então, espero que vocês tenham gostado. Ótima semana pra todo mundo. Fiquem com Deus. E desculpa ter postado de madrugada, tá, gente? Eu só tento. Manter vocês informados, tá? Tamo junto!